Galera, acabamos de tomar café. Aí a gente passou lá no mercadinho pra comprar uma bolacha, porque como acaba meio-dia o encontro, a gente pode ficar com fome, se com calor é osso. Calor também, né? Porque estamos no Rio pra passar calor. A gente vai voltar agora pro apartamento, vamos chegar aqui. Então, galera, é o seguinte. A gente vai entrar aqui no apartamento, vamos nos arrumar para o encontro. E aí, partiu, né, papaizinho? Vai, vai. Missão impossível, abrir a porta. É que, tipo, o apartamento tem 200 chaves, aí como que a gente vai saber? É uma pra ali, uma pra aqui, uma pra... Vocês têm uma ideia? Tem uma porta pra sair do elevador. Cara, é chave. Muito difícil. Minha mãezinha tá tão feliz hoje que ela acabou de comer. Eu também fico feliz. Que libera lactoses daí, tipo, você fica atenção, feliz. Atenção, atenção. Boa! Leve o só. Bem-vindos à nossa secretaria. O porteiro fantasma aqui. Mano, olha que cena de filme de terror, velho. Meu Deus. Meu Deus. Eu lembro da Disney, a gente foi um brinquedo que era assim, vocês lembram? Lembram? Vocês lembram? Que a gente era sentado em uns carrinhos, aí o elevador ia subindo, e quando abria a porta do elevador, tinha uns bichinhos lá no fundo do corredor. Dava um cagaço do caramba. Fala baixo. Desculpa, galera, desculpa. Desculpa, galera. Eita, quase que eu levo um rolo aqui. Esse aqui é o nosso apartamento, cheio de bagunça, porque viagem é bagunça, né? Mas tudo bem, vamos nos arrumar e partiu o encontro. On sight, but she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô aqui no encontro de inscritos aqui no Rio de Janeiro. Tô com toda a galera aqui. Dá um oi aí, gente. Oi! Você, deixa eu mostrar a todo mundo, ó. Aqui, aqui. Quem que não tá aparecendo aqui? Opa! Você aqui. Aqui. Você aqui. Tem que aparecer todo mundo. Aê! Aê, você! Aí, todo mundo apareceu? Apareceu, apareceu, apareceu. Então, beleza, galera. Eu vou mostrando tudo pra vocês. Vocês viram aí o começo do vlog diário, que eu tô gravando vlog diário aqui no encontro. Então, beleza, galera. Eu vou mostrando pra vocês. E é isso aí. E eu já volto. Falou! Yeah.
Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa o like favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Um beijão pra vocês e... valeu!